this lineup. Has gone with this lineup. Que bate de pé esquerdo, a bola vai entrar para o golo. É o golo de Sporá. É o primeiro golo do esloveno no campeonato. Ele borra. Cruzamento de Borra e ali a primeira bola para Sporá e o remate para o ligeiro. Pertence a Gonçalo Plata. Segundo golo dos Leões, 42 minutos. Plata numa tarde para recordar. Well, I think they've got the right man of the match. He put in more than 100%.